Conheça a minha cidade e os melhores da educação. Pela TV BV Band de Santa Catarina, o programa Conheça a Minha Cidade está em São Bento do Sul. Cidade que está festejando os seus 151 anos. Nós viemos até uma escola que é tradicional. Eu até arrisco dizer a mais antiga aqui da cidade de São Bento, Alcebel. Ao meu lado estão a teacher Norma e a teacher Regina, que são as proprietárias aqui da Alcebel. Norma, seja bem-vinda ao programa Conheça a Minha Cidade. Muito obrigada. Olá, Jorge, tudo bem? Fala pra gente um pouquinho sobre o nascimento da Alcebel. Bom, a Alcebel, o nosso Cebel, nasceu há 31 anos atrás, quando nós duas tínhamos a vontade de fazer alguma coisa que nós gostássemos muito. Como nós já éramos teachers, buscamos uma franquia. Essa franquia aconteceu com o Cebel de Curitiba. E começamos muito pequenininhas, com 40 alunos. Depois, Cebel de Curitiba fechou as portas e nós ficamos donas do Cebel. Foi a nossa grande carta de alforria. Tivemos muita sorte, muito trabalho, mas muita colheita, né? E isso faz um grande diferencial na nossa vida. A gente faz o que ama. Nós fazemos realmente o que nós amamos. Regina, a escola está agora em setembro completando 31 anos. Eu quero saber qual é a fórmula para se manter tanto tempo assim no mercado. Olha, eu acho que é a qualidade do nosso ensino. Nós temos um método, é um método diferente de outras escolas, e eu acho que é isso que faz a diferença. Norma, qual é essa metodologia? Essa metodologia é na repetição de frases novas. Como assim, teacher? Bom, o que nós fazemos? Nós mostramos em 5 steps como que se ensina inglês, começando pelo simples, mas sempre aumentando uma coisinha nova. E essa coisinha nova é feita pelo próprio aluno, né? Então, é dada uma palavra, e essa palavra sempre dentro de uma estrutura. Aluno da Alcebel não trabalha com palavras avulsas. Nós sempre trabalhamos dentro de uma estrutura. E isso faz uma grande diferença. Qual é o perfil do aluno da Alcebel? Crianças. Mas nós temos mais adolescentes e crianças. E ao invés de intercâmbios, vocês têm viagens de estudo, é isso? Isso mesmo. As nossas viagens de estudos acabam sendo famosas porque nós vamos junto com os alunos. Faz uma grande diferença um pai entregar um aluno nas mãos de alguém responsável. E isso aconteceu há 18 anos atrás. Começamos com as viagens em Nova York e foram excelentes, né? Mas o pai sabe que quando ele traz o aluno aqui, ele vai viajar com a teacher Regina e com a teacher Norma, puxando a orelha se for necessário. Teacher Regina, o que o aluno encontra quando chega aqui nessa escola? Ah, ele encontra professores dando boas-vindas, ele encontra os amigos, para bater papo, jogar videogames, mas agora cada um tem o seu, né? Então eles vêm com o seu, mas eles interagem entre eles quando vêm aqui. Escreva, Norma, os ambientes que o pessoal encontra aqui. Bom, as nossas salas de aulas, elas são temáticas. Isso faz uma grande diferença para eles, porque eles encontram coisas que eles talvez nunca tinham tido a oportunidade de encontrar, como uma câmera de filmagem bem antiga na sala dos movies, ou eles encontram uma guitarra muito diferente na sala de music, ou aquele game bem diferente na sala dos games, e todos os tipos de bolas que podem existir nas salas dos esportes. Então, uma coisa também que é bem diferente aqui, temos o nosso Insta Room, a sala do Instagram. É uma sala onde os alunos entram para tirar fotos com coisas diferentes, eles podem, they can pretend what they want. E como no CBL nós trabalhamos muito o teatro, o falar, porque quando eu não sou eu sou um personagem, eu não tenho vergonha. Agora, no momento que eu sou eu, aí eu não quero falar, porque eu tenho vergonha, porque se eu errar, fica chato. Regina, feliz por estar em São Bento? Ah, sim, com certeza. Eu nasci aqui, né? Então, ó, nem vou contar, porque senão você vai saber minha idade, não preciso dizer. Mas sou feliz, sim. Tanto que eu casei, morei em Curitiba há alguns anos, e pensei,
como que eu vou educar meus filhos? Acho melhor eu voltar para a minha cidade, que é mais calma, mais segura também, né? Norma, feliz por estar em São Bento? Bom, eu acho que como eu fui adotada por São Bento e eu adotei São Bento, eu não poderia ter feito escolha melhor, né? Criei meus filhos aqui também e não me sinto, não consigo me imaginar em outro lugar. Às vezes os alunos me perguntam, teacher, você não gostaria de morar no exterior? Não, é aqui que eu faço a minha vida, é aqui que nós ganhamos o nosso dinheiro, é aqui que nós investimos o nosso dinheiro e o que sobra a gente pode viajar. All Cibel English Course comes here today to wish São Bento do Sul a happy anniversary for our 151 years old. Congratulations, we love our city. All Cibel está aqui para parabenizar São Bento do Sul pelos seus 151 anos. Viva São Bento!